Caiu sentado, cara. Ó. Ué. Next jogo lá em cima. Salve, Marotejo! Estamos aqui para mais um vídeo, mano. E o vídeo de hoje, rapaziada, é muito diferenciado, mano. Vamos trazer aí pra vocês o Skate 3. Ah, espero que você já conheça esse jogo, né, velho? Com certeza já conhece. A gente vai estar jogando no Xbox, mano. A primeira vez que a gente vai jogar. Então vamos começar aqui, já vou deixar com o Gabriel. O Gabriel vai começar jogando porque ele já escolheu o pico que ele vai andar. Então ele vai começar, né? Vou começar e já vamos lá, né, rapaziada? Vamos fazer uma linhazinha aí e vamos ver o que que rola. E aí vocês vão acompanhar nossa evolução também no Skate 3, cara. Tá. Perfeito, quando sai de lanche. É, mas rapaziada, vamos dar nota aí, né? Nas trips que tá saindo aí. Nossa, né? Quase, mano. No último coin, mano. Esse pico aí é massa, mano, de Dali. Tinha que botar uns obstáculos ali, mano. Tem como arrastar os obstáculos, rapaziada? Como é que você arrasta aqui, ô? É no... esse botão aqui, ó. Ó, olha ali. Nossa, que mentira. Esse jogo tem umas bugadas, mas é o melhor jogo de skate, mano. Mais de boa de jogar. É o melhor. Aí, pelo que eu joguei já de jogo de skate, mano, esse aqui é o melhor, mano, até agora. Pra mim, né? A jogabilidade é mais fácil, mano. Os outros são bem mais difíceis a jogabilidade. Tirando o Toyota, já vão comentando aí o que vocês estão achando, mano. Se vocês querem série, se... vocês comentarem aí bastante, a gente faz, mano. Olha ali. Agora foi legal. Ah, por que que eu fui embalar, não, mano? Nossa, mas escadaria embalar, cara. Quase, quase. Não, muito burro, né, cara? Burro. Né? Eu já vou voltar lá de novo. Eu já vou mandar um... mas tem que ir já aqui, já, mano. Nossa, me matei no corrimão, né? Não teve nem chance. A gente não aprendeu a fazer quase nada nesse jogo aqui ainda, mano. A gente não aprendeu a, tipo, marcar o obstáculo, marcar os lugares. Ó, isso que eu já aprendi. Ah, não, meu Deus, oh, que vídeo fácil pra ficar. Vai lá então no corrimão. Não engata, mano. Uau. Rapaziada, lembrando, se vocês querem algum tipo de live ou alguma coisa assim, mano, nessas, tipo, algum... comenta aqui embaixo, mano. Comenta, porque essa série aqui a gente tá querendo fazer direto. Vamos ver se vocês vão apoiar, né, mano, deixando like e comentando aí qual trick vocês querem. Acho que vai ser bonito. Aí, ó. Ah, no último corrimão, mano. E depois comenta aí, rapaziada, que qual foi a linha mais bonita quando a gente acertar, porque tá difícil tá sair difícil, trick aqui, mano. Tá difícil. Olha, atrapalha. Oi. Uau, o cara se matou ali, mano. Atrapalhaste o cara, né? Se atravessou na casa do moleque, né? Ó. Calma aí que nem valeu ainda, né? Mano, nem se manda 360 flip direito ainda nesse jogo. Pra vocês terem noção, mano. Ah, mano, não tá indo. Eu quero mandar um fake grind ali, mano, nesse corrimão. 60 deve ser, tipo. Assim, né? Oh, 360 porque já tá ali, mas eu não consigo mandar em lugar nenhum, mano. Eu só consigo assim, meio que na cagada, mano, eu acho. Tinha que ficar na base lá. Opa. Olha ali. Ah, o boneco atrapalhou. Ô, rapaziada, esses bonecos são bem atrapalhador, mano. Às vezes o cara bota um obstáculo assim, ele se aglomera tudo na frente do obstáculo e fica, mano. E não tem como mandar as tricks, cara. Ó. Ah! Sai de skate. O boneco sai de skate sozinho, mano. Não sei o que tá acontecendo. Esse boneco aqui tá... mano, deve ter várias coisas que o cara fazer nesse jogo, mano. A gente começou agora. Então, ah, se tu tem alguma ideia de vídeo, mano, comenta aqui embaixo. Comenta que vai sair, mano. Pô, a gente não vai conseguir fazer as linhas mesmo, então. Vai agora, Théo. O boneco já tá todo quebrado. Já.
Ollie Frontside Call Shoot. Ah, vai conseguir. Não, mano, engatei no corrimão. Rapaziada, a gente vai evoluindo aos poucos, né, mano? Daqui a pouco a gente já tá acertando um monte de trick aí, mandando nos corrimão tudo. Ah, mano, sempre no penúltimo ou no último. Rapaziada, mano, agora a gente vai mostrar outros. Rapaziada, a gente vai tentar a última agora de cada. E vamos partir pra outro pico, né, mano? Ficar só nesse daqui. Esse pico é difícil, né, na real, né? É difícil, mano. Vamos tentar acertar agora. Lembrando, rapaz, esse jogo é o mais fácil de jogar, cara. É mais fácil que Skate XL. Nunca joguei, mas quando eu joguei tinha uma experiência ruim com o jogo travando e também não saía muito atento, não. Esse daí já é melhor, mano. Bem mais fácil de jogar. E é real, cara. Só o skate XL é um pouco mais real a jogabilidade. Então, se tu quer um jogo difícil de jogar, tu vai lá e baixa o Skate XL, mano, porque é bem difícil. Agora, se tu quer um jogo mais de boa pra te jogar, mano, é esse aqui mesmo. O Skate 3. Vai lá, é a última de cada, né? E o Tony Hawk é mais fácil que ele, na real, né? O Tony Hawk é bem mais fácil que o Skate 3. Variar o Rio. Olha aí. Parei. Ah, nossa. Nossa. Tá, agora vamos procurar outro pico. Rapaziada, aí. Vamos pra outro pico. Tentar fazer as linhas aí, porque aí tá um pico meio difícil de mandar as tricks. Pra quem começou a jogar agora. Olha aí. Nossa, oh. O louco se matou, mano. O louco tá com a camisa. Olha a mulher, olha a mulher. Ah, é por isso que ele tá mandando um corrimão assim, Thrasher, né, mano? Botou a camisa da Thrasher e já vai sair destruindo aqui no Skater. No Skater 3. No Skate 3. Já vai sair destruído, é só botar a camisa da festa. Vamos procurar um pico aqui em mastral. Aí. Nossa! Oh. Quase. Na hora que ele demora, tá assim. Só vamos tá. Explorar o mapa aqui então. Dá uma explorada mesmo. Dá uma. Como que se diz? Olha o nole dele. Pô, oh, aquele corrimão é gigante, mano. Tem um corrimão que é gigante. Ó, mulher, rapaz. Bolzinho. Olha esse bolzinho aqui, louco. Vamos mostrar um pouco a pista. Pista não, velho. É mundo aberto, é né? É mundo aberto. Eu acho que já todo os mundo. Os picos, né, mano? Quase todo mundo já jogou Skate 3, só nós. É, quem não tá jogando, quem nunca jogou, pra dar uma conferida. Pra quem jogou, comentar aí ideia, mano. Porque a gente tá com o jogo agora, mas a gente não tem. Ideias e manobras também, mano, pro cara fazer aí. É. Ó. Vocês querem ver. Esse aqui é o primeiro vídeo que a gente tá fazendo, a gente não sabe se vocês vão gostar, se vocês não vão. Se vocês não gostar, a gente para, né? É, mano. Então deixa o like aí e vamos com tudo. O primeiro não pode ser que não fique tão bom, porque a gente não conhece muito o mapa. Nossa, skate é tudo que a mulher jogou, mãe. Pô, esses bonequinhos no meio do caminho, tem hora que dá uma raiva quando o cara tá querendo ir em algum lugar. Eles... Vai lá na pista agora, hein? Agora a gente vai pular na pista, só vai reto aí. Só reto? É. Pô, mano. Onde é que é a pistinha? Vai reto. Pô, mas tá longe. É uma cidadezinha, velho. Várias pistas. Já estamos aqui na pista já, mano. Já chegando na pista. Estamos aqui na pistinha, agora vamos ver qual é que é desse jogo, mano. Se ele é bom mesmo ou não, né? É. Então vamos começar jogando aqui pra ver. Esse boa aí é massa. Tem aquele corrimãozinho também. Esse corrimãozinho aqui tá bem, né? Mas agora não vai ser mais nada. Não, tá não. Caiu, passa, né? É. Não consigo mandar, mano. O bonequinho sempre passa. Flipzão. Agora, não, mandar um pra passar já. Tenta sair de alguma coisa antes com o irmão. Não consigo. Vai lá, tenta lá. Vou tentar ali, mano. Vou mandar ali. Ó, tem essa aqui também que é muito da hora, mano. Que dá pra mandar num bolo, quer ver? Não
Agora, ó. Latic Flip. Tem as que tirar o pé, ó. É, tem as que segurar o skate. Nossa, me matei, mano. Quase, quase. Caiu que nem um tomate, né? Que nem um tomate. Rapaziada, se você estiver gostando desse vídeo, mano, arrebenta o dedo aqui no like. Se inscreve aí no canal, ativa o sininho. E comente, mano, se vocês querem tipo de vídeo assim, mano. Massagem. A gente vai trazer massaguinha aí pra vocês. Ó. Não, mais suave impossível. Agora, então. Agora eu peguei a mãe aqui do animal. Preciso embalar. Ai. Não precisa embalar. Mas eu não quero ficar passando a pirâmide do coimão. Eu acho que a cole dele tá muito alto, cara. Tem que engatar ali agora. Não, vem mais devagar, mano, quer ver? O cole dele tá muito alto, mano. Rapaziada, se você tem alguma configuração no jogo aí, vocês que são acostumados a jogar, mano, manda pra nós aí nos comentários pra gente estar jogando, porque é o primeiro vídeo, mano. A gente não nem desbloqueou o mapa, a gente não fez as missões ainda, mas vai evoluir junto com vocês aí. Querer jogar online também, a gente vai jogar online, mano. Skate 3, fazer umas livezinhas junto com nós e a gente vai fazer também. Vai lá então. Ué? Nossa, a câmera ficou estranha. A câmera ficou pra cima, mano. Vou ir ali e vou voltar. Tem uns picos escondidos aí também que a gente descobriu, cara. A gente não fez nesse primeiro vídeo, mas a gente pode estar fazendo. Então comenta aqui embaixo se vocês querem vídeo das pistas que a gente descobriu. Tem várias. Nossa, mano, eu nem bati o óleo, mano. Será que saímos daqui? Não, né? Porque a gente não... A gente descobriu, mas não descobriu tanto assim, não. Tem que procurar baixar. Não. É. Agora vai. No próximo vídeo, rapaziada, a gente mostra o lugar lá. Tem muito lugar, mano. Tem essa muito lugar ainda pra andar. Bah, tava até treinando um negocinho aqui. Quer ver? Olha só. Vamos ver se vai sair. Antes eu queria trazer aqui nesse vídeo essa tripzinha aqui, né? Ó. Ó, não mandou nada. Mas não era aquela ali, tá? Ela foi mais na cagada mesmo. Mesmo, né? Vamos agora na caixa aqui, então. Vai varar, ó. Inteiro. Nossa, varou. Skatista agressivo, né, cara? Oh, mas perfeito também, né? Agora não tem mais nada. Vamos ver que ela é mais bonita que estava andando. Mas também não foi mal, não faz nada. Aquele coelho mal ali, não sei, mano. Tá de mal com nós. Oh! Caiu sentado, cara. Ó. Ué. O Next jogou lá em cima, mano. Minha linha é aquela linha, rapaziada. Vocês viram a minha linha? Se vocês não viram, volta o vídeo e vê de novo, mano. Porque aquela linha é a minha linha. Nossa, mano. Não tô conseguindo. Deixa eu repetir essa, mano. Deixa eu repetir essa. O skate nem tá saindo do chão. Tá maluco? É porque já gastou a lixa, ó. A lixa já não tá mais. É, mano, essa lixa aqui, ó. Mas você tá. Meu Deus, eu tô. Pô, o Gabriel tava andando pra caramba, mano. Nossa, eu tava acertando 360 flips, só que. Vamos ver. Só que agora eu já não sei mais. Mas, pô, eu vou aprender, né? Foi só começar a gravar, rapaziada. O cara começa a enlouquecer. O que foi isso? O que foi a florinha? Nem vi direito. Agora vai então. Agora vai lá naquele corrimãozinho. Vamos ver o que vai ser aqui. Por cima do corrimão. Flipzão. Só consigo isso, mano. Engatado tá difícil. Cima do corrimão.
tá, vou tentar mandar uma linhazinha aqui no gol, mano. Não vou tentar muito no gol. Essa não. É a última linha, rapaziada. Vou só tentar mandar as manobrinhas mesmo, mano. Agora aqui no gol. Nossa, o cara voa, né? Nossa. E esse skatista é um alien. E agora? Ah, caiu. Tem um pombinho ali de... É isso aí, então? É isso aí, mano. Minha linha é essa. Rapaziada, a gente não sabe muita coisa ainda nesse jogo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. A gente pode trazer mais saga aí pra vocês, mais vídeos aí pra vocês. Se você gostar desse vídeo, já deixa aquele like, se inscreve no canal e comente, rapaziada. Comenta muito aí embaixo, mano, o que vocês acharam desse vídeo. A gente andou mais nessa pistinha aí que a gente descobriu, mas tem várias outras pistas pra gente andar. Não esquece de arrebentar o like e comentar aqui embaixo. Lembrando, é a primeira vez que a gente tá jogando e fazendo a gameplay. Se não ficar 100%, deixe dicas aqui, mano, a gente tá sempre aprendendo. Esse foi o vídeo, até o próximo vídeo, marotejo!